Empadas, José Pedro Freire. Muito obrigado. Boa tarde a todos e a todas. Exatamente, não tenho tempo. Recebi informação de que os jogos estavam. Faz favor, faz favor. Muito obrigado. Boa tarde a todos e a todas as presentes e aqueles que nos acompanham. Ora, após a leitura destes dois densos e cansativos documentos, o Grupo Político Evelir Oeiras gostaria de colocar algumas observações neste debate. Na informação escrita que corresponde aos meses de setembro, outubro e novembro, verificamos que no âmbito do PRR foi atribuída, no eixo do ambiente e valorização do espaço verde, uma verba de 1 milhão e 500 mil euros para o bairro dos Navegadores. Isto para, de uma vez por todas, retomar uma das mais demoradas intervenções de requalificação no espaço público que assistimos no nosso concelho na última década, que se encontram já paradas há mais de um ano e sem qualquer tipo de avanço. Sabemos também que já foi feita a aquisição dos serviços à empresa que irá completar a obra, com um custo estimado de 3 milhões e 500 mil euros, sem IVA, e certamente que a diferença desse valor suponho que seja assumida pelo município. Questiono então novamente o Executivo, com a mais repetitiva das perguntas, quando é que terminarão as obras no bairro dos Navegadores? Noutro assunto, as últimas semanas têm sido particularmente difíceis para o nosso município. Como sabemos, a natureza não perdoa, os fenómenos climáticos extremos são cada vez mais comuns e a prova mais concreta disso é a distância temporal curtíssima entre a ocorrência destas chuvas intensas que temos sentido nas últimas semanas. Costuma-se dizer que depois da tempestade vem a bonança e eu gostava de ter mais fé nesta crença popular. Os estragos e prejuízos são elevados em muitas infraestruturas do nosso concelho e uma delas é o pavilhão da Associação Desportiva de Oeiras. Velhinho, mas icónico. Já passou por muitas tempestades, mas desta vez custará certamente mais à associação. Que depois de 2017, a lista vencedora do INOV ter vencido com a promessa eleitoral de que a ADO teria um novo pavilhão. Ora, 5 anos passados e nem a garantia de um projeto viável temos apresentado por este Executivo. Questões que coloco sobre este tema são as seguintes. Onde será o novo pavilhão da ADO? E caso não exista viabilidade no seguinte projeto, não seria prudente pensar numa remodelação do antigo pavilhão, talvez elevar a sua estrutura ou criar uma zona de alagamento na base do equipamento esportivo ou apenas criar um fosso de drenagem debaixo do ringue? Talvez sejam ideias inviáveis do ponto de vista da engenharia, e daí eu colocar estas perguntas, mas uma coisa é certa. A Foz da Ribeira da Laje necessita de zonas de alagamento, principalmente entre o Jardim de Oeiras e a praia, onde existem ainda algumas habitações que infelizmente mais uma vez tiveram estragos devido a estas inundações. A nova estufa fria que a Câmara também prevê requalificar não deve comprometer essa capacidade e função de alagamento importante que o Jardim de Oeiras representa em caso e em contexto de cheia. Qualquer impermeabilização dos solos a montante pode ser fatal para os equipamentos de comércio, desporto e educação e em particular para as habitações que existem nesse leito de cheia, disse.